A paz do Senhor Jesus! Seja bem-vindo ao canal do Jesus é Lindo, nesse podcast muito especial. Hoje nós vamos estar aqui, ó, com muita alegria, e já estamos, né, na verdade, com muita alegria, recebendo o meu pai, Pastor Chico Chagas, falando de vida, chamado e ministério. Então, já abraço com carinho você que está aqui na live. Kátia Jordana, ó, tá por aí já. É, um abraço à minha catitinha lá no Canadá, Alcides, João Lucas, Mariá. Flávia Um abraço aí, Rosita. meus amados irmãos, né, pastora? A paz do Pai Senhor, Senhor. meus amados, amadas, vocês que nos acompanham. Já vamos começar pedindo que vocês compartilhem, porque esse podcast com certeza vai ajudar a vida de muitas pessoas, especialmente aqueles que em algum momento da vida pararam os seus ministérios. Amém. Glória a Deus. Eu vou pedir aqui licença a vocês, quebrar um pouquinho, né? Padrões de podcast, abrindo parêntese, para ficar bem à vontade e dizer: é uma alegria, pai. Amém. Nunca pensei que eu fosse entrevistar meu pai num podcast tão E especial, dentro alegria é minha também de dos estar meus aqui. projetos. Seja bem-vindo, fica à Amém. Vamos fazer uma vontade. oração? Café, claro que sim, aguinha, fica à É, o vontade. negócio aqui Os tá. irmãos estão chegando. A gente, para quem não sabe, a gente já trabalhou junto, né, em rádio e tudo, mas aqui é diferente. E falar de vida, de transformação, testemunho vivo do que Deus pode fazer. Então vamos orar. Pastor tem esta liberdade, esta oportunidade. Vamos orar Vamos. dizendo: Santo Deus, Eterno Pai, Senhor, nós te agradecemos, Pai, por mais essa oportunidade de falar sobre a transformação que só o Senhor Sim, faz. Deus. Deus, que aquilo que sair da nossa mente, da nossa boca, seja direcionado pelo Teu Santo Espírito. E que vá, Deus, levando uma mensagem de mudança, de transformação, que só o Senhor faz. Eu te agradeço, Testemunho Pai, vivo por do mais céu essa para tantos oportunidade de estar aqui corações. no canal Jesus é Lindo, Sim, Deus. para falar do teu amor, da tua misericórdia, Deus, que dura para sempre e alcança todos nós. Amém. Amém. Glória a Deus. Cabecinha para não perder o costume. Os irmãos amam, viu, pastor? Amém. Eu não sei se eu vou falar pai ou pastor, enfim, Fique à vontade, minha não filha. achem, não estranhem hoje, né? Em alguns momentos, já que a gente tá falando de vida, eu quebrar um pouquinho, né? E não falar pastor, mas falar pai, tá bom? É meu pai, é meu pastor. Glória a Deus por isso. Pastor, 60 anos no registro, 61 de verdade, né? É. E Explicar para os ouvintes, né? Para os telespectadores, que é 61 e é 60. Por quê? Porque eu nasci em 1960 e meu pai só me registrou no ano seguinte, em 1961. Então, no documento, eu sou de 61, mas na realidade nasci em 60. tá certo. Bem, 60 anos e vivendo o melhor tempo da sua vida, cumprimento de promessas, aleluia. É verdade, é verdade. Eu nunca tive tanta paz, nunca tive tanta alegria em fazer o que estou fazendo, né? E eu louvo a Deus por isso, porque eu fui tudo que você pode imaginar na vida em matéria de comércio. Fui comerciante, fui empresário, lidei com muitas pessoas e sofri bastante. E o pior período da minha vida foram os 14 anos que eu fiquei longe de Jesus. Não era longe por não ter deixado de acreditar, ter apostatado da minha fé, não, isso nunca aconteceu. Mas era longe por estar levando uma vida de pecado, não estar fazendo a vontade de Deus, não estar congregando. Mas hoje, de 6 anos e pouco para cá, na verdade não é nem 6 anos, porque antes de ser pastor, eu congregava com o pastor Florencio, nós congregávamos com o pastor Florencio, a quem nós amamos, queremos bem e respeitamos. Congregamos por um período, tem mais ou menos uns 12 para 13 anos que a gente colocou a vida no altar e Deus tem feito mudanças maravilhosas. E hoje, se dissesse assim para você: Pastor Chico, qual é a melhor fase que você considera a fase da sua vida? Eu vou dizer que é essa. Porque eu já vivi felizes em muitas áreas da minha vida, com sua mãe mesmo. Eu fui casado com Maria José, que dorme em Cristo. Fui muito feliz ao lado dela. Mas em matéria de espiritualidade, esta é a melhor fase da minha vida, porque é a fase em que eu tive um verdadeiro encontro com Deus.
e pude ver o poder de Deus transformador na minha vida, na vida da minha família, dos meus filhos. Poder dizer que está vivendo a plenitude do propósito de Deus na sua vida. É. Mas quando a gente fala de promessa, receber a promessa foi em Goiás. Foi. Interessante que eu já contei isso algumas vezes, que há 20 e poucos anos atrás, eu na igreja Assembleia de Deus 7 de Porangatu, quando me pastoreava o pastor Antônio de Jesus Dias, um homem de Deus que já dorme em Cristo, ele era meu pastor, foi quem me batizou a primeira vez. Eu digo a primeira vez que eu sou batizado 3 vezes, depois eu vou explicar porquê. E o moreninho estava pregando e olhou para mim assim, eu estava bem gordinho nessa época, ele olhou e falou: "Ei, gordinho, Deus está dizendo que vai levar você para as nações." E eu não era pregador, não era nada, eu era um crente novo convertido, vivendo o primeiro amor. E eu pensei: "Rapaz, esse neguinho é mentiroso, viu?" Só que quando terminou o culto, eu estava lá fora, ele bateu no meu ombro, eu olhei a ele, ele disse: "Ele, você não acreditou não, mas quem falou foi Deus." E agora eu posso ver que realmente era Deus falando, porque Deus me levou realmente para todas as nações do mundo. Não existe nenhuma nação na Terra que, pelo menos, não conheça o pastor Chico Chagas, né? Eu estou aqui com a Kelinha, que a Kelinha esteve em Goiânia visitando a avó dela. Sim. E ela me contou uma história que eu achei interessantíssima. Ela pegou um Uber lá e o Uber estava ouvindo uma música evangélica. E ela disse: "O senhor é evangélico?" Ele disse: "Sou, graças a Deus." Ela disse: "Eu também sou. Eu sou filha de pastor." "Como é o nome do seu pai?" Ela disse: "Chico Chagas." Ele disse: "Não acredito. Não acredito que estou com a filha de Chico Chagas aqui." Para você ver que Deus realmente me levou para todos os estados e para todas as nações, cumprindo a promessa dele. Deus que cumpre promessa. Agora, para a gente entender um pouquinho disso, né? Nós vamos ter que fazer aqui uma linha do tempo com o pastor, né? Voltar na sua infância, para a gente, vamos dizer assim, que receber mais de Deus, né? Porque o pastor recebeu promessas em Goiás, mas ele é natural de Mossoró, aqui no Rio Grande do Norte. É. Quando a gente fala de infância, pastor, a gente percebe muito, né? O pastor, ele deixa a gente chegar a admirar até quem não conhece a minha avó, né? Ele fala muito da mãe dele, né? Da força que ela teve, porque quando o pai abandonou a família, o pastor tinha apenas 5 anos. É bem notório que isso mexe muito, né, com o seu sentimento. Esse abandono, passar necessidade por conta, né, dessa ausência do seu pai, foi trauma ou ainda deixa um pouco disso? É, mas foi trauma também. Mas graças a Deus eu estou curado disso. Mas eu vivi muito tempo magoado com isso. Porque, para que os irmãos entendam, a separação do meu pai com a minha mãe não foi uma separação comum. Porque papai deixou mamãe por uma outra mulher, que era esposa de um amigo dele, e essa outra mulher tinha 5 filhos, e mamãe também 5 filhos. E papai levou essa mulher e os 5 filhos dela. Então o que doía então, era pensar, deixou os filhos para cuidar dos filhos. Minha mãe por outra mulher e trocou nós por outros filhos, que não eram deles. E assim, foi uma situação muito complicada, que eu guardei mágoa há muito tempo do meu pai. E Deus, ele cria situações para mover o seu coração, para mudar você. Eu guardei mágoa dele, e um dia meu pai chega lá em Goiás, precisando de mim, sem nada. Um filho dele, mas aí já era filho dele mesmo, com essa mulher, suicidou-se. E ele chegou lá arrasado. Qual foi o seu sentimento? Ah, eu tive que abraçar ele, tive que ver ele chorar tantas vezes, tive que acolhê-lo, dar palavras de conforto, e dei a minha relojoaria para ele, que na época eu era professor, eu tinha agência de publicidade, eu trabalhava na rádio, e tinha relojoaria. E aí, você mesmo trabalhou na relojoaria lá. E aí meu irmão Nonato: "Chico, dê essa relojoaria para papai, homem." Porque ele estava trabalhando na metade, ele ganhava 50%, eu peguei, dei a ele a relojoaria de porta fechada, dei para ele a relojoaria. Mas eu não me arrependi de nada que eu fiz pelo meu pai. Porque o filho que ficou mais perto dele fui eu. O momento da cura foi esse? Ele chegar e precisar? Não, o momento da cura foi o Espírito Santo mesmo. Foi o Espírito Santo, porque essa mágoa era tão grande no meu coração que ele tinha... Anos depois ele arranjou uma mulher chamada Janete, que você conhece, e eu passei a odiar essa mulher. Porque eu via nela a mulher que tirou o papai da minha mãe e tirou ele de nós. Havia sempre uma transferência de sofrimento. E teve, era contigo. O Espírito Santo criou uma situação que eu tive que precisar dela. E dinheiro emprestado para ela, me emprestar por 2 vezes.
E na época eu achei que isso não seria possível, porque o ódio que eu tinha dela era muito grande, mas isso, graças a Deus, foi quebrado e a gente. Quando meu pai veio a falecer, a gente já tinha uma amizade muito grande, amizade de se abraçar mesmo, De conversar, de claro. conversar, de tudo. Graças a Deus, foi. Que a raiz de amargura, que é essa coisa que fica. Por que que chama raiz? Porque é aprofundada. Ela fica aprofundada no seu psique, no seu coração. A raiz de amargura maltrata muito. Mas quando ela sai, é um alívio tão grande, é como se você se libertasse de uma grande carga. E se perguntasse por que que eu não me livrei disso tão mais cedo, né? Era. Se me perguntar por que que você não livrou mais cedo, eu falei, porque eu não conseguia. O cenário que pesava mais nesse abandono era ter perdido a presença do pai, a figura paterna, ou o cenário que ficou de não ter a provisão do pai, né? O material, o suprimento, ou ver o sofrimento da sua mãe. Era também isso, né? Vi minha mãe chorando muitas vezes. Ela chorava escondido, mas eu era o caçula. Aparecida bem pequenininha, Aparecida mais jovem do que eu. E eu via Aparecida. Quando papai deixou mamãe, eu tinha 5 anos e Aparecida estava nascendo. Aí, inclusive, ela carregou um trauma muito grande por muito tempo, porque papai foi embora no dia que ela nasceu. E eu vi minha mãe chorando muitas vezes, e papai era um homem que a gente chama aqui no Nordeste de farturento, quer dizer, aquele homem que botava muita comida dentro de casa. E de repente começou a faltar tudo, não tinha nada. O pai da minha mãe era um homem rico, mas minha mãe não queria pedir nada a ele, porque ele foi contra o casamento. Então minha mãe segurou a barra sozinha. Mamãe de repente começou a ir no quintal da nossa casa, banana verde ela arrancava, descascava e fazia a gente comer, porque não tinha outra coisa para comer. E a gente comia aquela banana amargando para não passar fome, né? Entendia o que Era, estava ela dizia, meu filho, acontecendo. tem que comer, não tem o que comer, você vai ter que comer. E a pergunta é: gosta de banana? Eu gosto. Demais, né, Baixão? Agora quem não gosta é a Jossanete. Ela fica odiando banana por minha causa. Quando a gente fala de trauma e de sofrimento, principalmente infância, a gente sabe que leva um pouco reflexo, né, para nossa vida em algumas áreas. Essa situação com seu pai, como pastor, foi pai muito cedo, né, com 14 anos, né, a chegada do primeiro filho. Hoje, olhando para trás, você sente que houve em algum aspecto isso afetou a paternidade? Você como pai, o seu relacionamento com seus filhos? Não, eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que afetou positivamente. Por quê? Porque eu não abriria mão dos meus filhos. Quando eu fiquei viúvo, meu irmão Nonato veio lá em casa querer levar a Catinha, que era a caçulinha. Me dê essa menina para mim criar, que eu vou fazer dela uma princesa. Eu falei, não. Eu não dou nenhum dos meus filhos. Se a gente tiver que ir para debaixo de um viaduto, uma ponta, vamos junto. Quer dizer, esse fato de não abandonar. Talvez tenha sido um reflexo de ter sido abandonado, né? Até filhos que eu tive com outras mulheres, eu não abandonei. Eu procurei sempre ficar perto, né? E me doei para eles. Porque eu acho que o filho não tem culpa de ter nascido. Um homem tem um caso extraconjugal fora do casamento, ou mesmo durante a sua trajetória de vida, que muitas vezes foi meu caso. Aí nasceu uma criança e você vai abandonar essa criança? Não, ela é seu filho até morrer. Você não pode abandonar. E o que que trouxe também de positivo, então, para o pastor Chico Chagas? Ou entender o que é ser pai, ou entender o que é compreender, ou Eu entender acho que a sua presença é importante. que esse sentimento de paternidade que vocês têm, que é a linha aqui, que é a minha filha, que vocês sentem. A minha preocupação, a minha vontade de estar sempre perto, de estar ouvindo, de ajudar a resolver os problemas, isso é passado para a Eu vou igreja. chorar, gente. Que eu tô vendo Kátia Jordana apostando aqui, pastor. Kátia é nossa irmã caçula, né? No caso, o pastor tá falando da primeira esposa. E ela colocou assim: eu me lembro muito que tio queria me carregar, mas fiquei no lugar certo. Obrigada, viu, pai? Aleluia. Foi difícil, mas vencemos. Estamos todos unidos, né? Glória a Deus. Estamos já nesse. Dentro desse embalo aqui, né? Estamos chorando mesmo. Vamos pegar tudo logo de uma vez. O pastor, ele comentou. Ele já falou algumas vezes e acredito que foi domingo, Elisson. Me lembra aí. Acho que foi.
Domingo o pastor abriu o coração e dentro da ministração ele ainda falou do momento difícil, né, de luto que ele passou, no caso, com a minha mãe, com a primeira esposa, e que ele chegou a puxar o gatilho de um revólver, né, para tirar a sua própria vida. E eu pergunto, nesse momento, o que que fez você sofrer tanto, sentir tamanha tristeza? Foi a própria ausência da esposa, da mulher? Foi olhar para o cenário de, e agora, como é que eu vou fazer com 5 filhos a minha vida? Ou de uma certa forma achar que a sua vida não seria mais a mesma, não conseguiria ser feliz mais? O que que te fez realmente? Qual foi o gatilho para que o pastor chegasse a esse ponto? Primeiro, vazio, que é muito grande. Quem ficou viúvo sabe disso, é muito grande. Vazio, porque não é questão de você se separar. Eu me separei de outras mulheres. Você separar, você sabe que aquela mulher está ali. Que você pode ver o filho que tem com ela, pode ver com ela, pode conversar com ela, pode suprir as necessidades, pode tudo. Agora, quando você sepulta, quando você vê aquela pessoa descer a campa fria, é sinal que você não vai vê-la mais. E esse vazio é um vazio indescritível. E naqueles dias eu descobri a importância que tem uma mulher, uma mãe. O homem só sabe quando perde. É um baque. É um baque. É um baque porque você se sente desamparado e imagina que teus filhos também estão se sentindo desamparados. Então juntou muita coisa. E como eu fui um homem que errei muito, também ficava um certo peso na consciência. Você pensava, poxa vida, eu fiz ela sofrer algumas vezes, ou muitas vezes, né? Juntou tudo, e aquilo tudo provocou uma depressão, provocou um vazio, provocou um desespero. E quando a gente está assim, se não é Deus, você quer fugir. Nem que seja pelo caminho da morte, o que não é certo. Eu sei que esse podcast vai de encontro a pessoas que já pensaram a mesma coisa. Talvez, pastor, que estejam pensando. E como eu andei tão perto da morte, não só pela via do suicídio que eu queria praticar, mas também pelo infarto que eu sofri, eu quero dizer que os planos de Deus para a sua vida são maiores do que a sua desistência. Naqueles dias que eu estava naquela situação, se alguém tivesse dito: olha, Deus vai te fazer um pastor de um ministério poderoso, que vai alcançar nações, uma igreja que vai se espalhar, uma igreja que vai ter dizimista, ofertando pessoas para ajudar esse ministério em várias partes do mundo, eu não acreditaria. Porque era um sonho muito distante da minha realidade. Quando a minha esposa faleceu, eu estava afastado de Jesus. Então foi um momento de muito desespero. E no meio daquele desespero, A pastora no chegou meio aqui daquele descuidada. desespero, não, estou bem. No meio daquele desespero, a saída que eu vi era essa. Mas Deus manda anjos. Naqueles dias, no dia que eu puxei o revólver, era um revólver cano curto, eu botei na cabeça, eu queria atirar debaixo do queixo e queria atirar na cabeça. Eu pensava, aonde morro mais rápido? Eu não queria sofrer, eu queria morrer ligeiro. Eu estava com medo de sentir dor. E na hora, eu botei aqui na altura da orelha e puxei o gatilho. Só que nessa hora, Kátia estava brincando com a menina da vizinha naquele corredor onde Mais uma guardava vez, o carro. gatinha. É. E Kátia estava sorrindo, brincando com a bichinha, sorrindo, Acho que ela tinha dias 10 depois da sua anos. mãe ter morrido. E aí me veio à cabeça o seguinte: minha filha perdeu a mãe e perdeu o pai num ato de covardia desse. Aí eu tirei o revólver, desarmei o gatilho. E logo em seguida, menos de uma hora depois, o pastor viu uma Apoloniato chegou lá em casa. Ele hoje é pastor em Goiânia. Ele era pastor lá em Porangatu. Ele era da Polícia Rodoviária Federal e era pastor lá. E ele veio me visitar. Ele era muito amigo meu. Eu fiz com ele algumas vezes, quando eu estava na igreja, um programa chamado Mensagem de Paz.
que até hoje tem lá no raio de Porangatu. E ele disse uma coisa para mim: a missão da sua mulher acabou, Deus a chamou, agora a sua continua, teus filhos estão aí fora esperando você, levanta e anda. E ele foi enviado de Deus, que a partir daquele dia eu me levantei e comecei a andar. Machucado, ferido, cambaleante, mas andando. Eu penso assim, né, que nessa hora Deus falou através daquele pastor, como Deus falou para Josué: ei, a missão de Moisés acabou, mas você ainda tem muito o que fazer. Então, que levanta, tem muita terra para, né, conquistar. É a voz de Deus. E uma das pessoas que pediu muito para que eu falasse, entrasse agora nesse assunto, foi o próprio Elis, que ele disse: eu acho incrível quando o pastor fala da peregrinação dele de volta para Mossoró. Né? Há praticamente toda a família aqui em Mossoró, ele lá em Goiás. Então, a gente percebe, né, que no momento que a gente pensa que tudo está acabado, é quando Deus está dizendo: a partir de aqui, agora é um novo tempo. E foi o que aconteceu, porque dali então... Eu me lembro de um fato, pai, que isso ficou muito registrado em mim, que diante de tanta dor, eu me lembro que com uma semana, pai se levantou para trabalhar, e eram em comícios, né, na época. Então, em plena apresentava, campanha, né? E eu me lembro que nós tudinho, ele levava a gente, os cinco filhos, a gente ficava embaixo brincando ali no debaixo do palanque, arrudeando, e ele lá trabalhando, né? Então, com uma semana ele já estava dentro desse trabalho. Então, é uma força dada por Deus, porque ninguém consegue, né, em tão pouco tempo, superar uma dor e ir para cima de um palanque e fazer o que ele estava fazendo na sua profissão. Bom, diante disso, Senhor, o que que te fez entender que era o ponto final da sua história ali, naquela cidadezinha chamada Porangatu, em Goiás? As lembranças de Maria José, que me tirou de Porangatu, foi isso. Eu amo Porangatu. Meus filhos nasceram lá, só nasceu em Mossoró, Jomar, né? Quelinha foi nascer lá, né? Vou voltar para Mossoró, simplesmente assim? Eu comecei a ver Maria José em todo canto, porque a lembrança era muito forte dela, né? Muitas lembranças, dentro da casa, eu morando na mesma casa, que morei com ela tantos anos. Então aquilo para mim era terrível, deitar naquele quarto, dormir naquele quarto, onde dormi com ela, meu Deus, quantos anos. Então eu queria fugir daquilo ali, eu tinha que sair, uma nova vida. E não era só eu que tinha as lembranças dela, era todos os meus filhos tinham. E aí eu resolvi vir aqui, porque aqui era minha terra, vim ficar perto da minha mãe uns dias, deixei vocês lá e vim aqui e resolvi trazer a família toda. Eu me lembro que quando as coisas parecem que tá difícil, aí você vê que fica mais difícil ainda, né? Porque durante tanto tempo que eu cresci vendo o senhor trabalhar em campanha, os seus candidatos sempre ganhavam, mas aquele ano perdeu. Foi. Doutor Robledo. Robledo Rezende. Mais uma. Eu nunca tinha perdido uma campanha em Porangatu. Assim, eu não era político. Eu cheguei, ensaiei para ser político uma vez, para ser candidato, depois não deu certo, porque Deus não queria mesmo, graças a Deus. Eu era apresentador e gravava as locuções de programas de rádio. E aí, em toda a campanha que eu ia, ganhava. Então os caras: pô, Chico é pé quente em toda a campanha que ele entra, mas naquela ali eu perdi. Nós perdemos, todos nós perdemos. E até fizemos a maioria de vereadores, mas perdemos o prefeito. Aí até o que poderia ajudar financeiramente também não chegou como ele precisava. E nessa mudança, eu me lembro que eu em casa, eu sempre gostei muito de ouvir rádio. E eu me lembro de ouvir pai em um programa de rádio dizendo: estou indo embora, né? Explicando que estava se ausentando da cidade e que quem ele devesse viesse procurá-lo. Eu fui para a rádio, que eu trabalhei tantos anos, e cheguei lá e falei: olha, é costume das pessoas, quando alguém muda, ficar dizendo que saiu devendo. Isso era numa quinta-feira. Eu disse: terça-feira da próxima semana eu estou indo embora. Eu acho que não devo a ninguém nessa cidade, paguei a todo mundo. Mas se eu dever, venha que eu quero lhe pagar. Quero sair daqui devendo dinheiro a ninguém. Vou dever só a favor, mas dinheiro não. Vai ter um bocado de gente aí orando, dizendo assim: ô, Jesus, como seria bom que se alguém fizesse assim comigo? Eu tava lá já. Porque eu saí de Porangatu. Tinha uma história, né? Vendi a minha casa, né? A gente vendeu a nossa casa, que era uma casa muito boa no centro da cidade, né? Vendi a minha casa e com esse dinheiro paguei as continhas que tinha, saí sem.
Fiquei para receber a campanha política, tem dinheiro até hoje para receber desse negócio, nunca recebi, mas eu não saí devendo ninguém. Agora, favor, saí devendo um bocado, porque deixei bons amigos lá. Saí de cabeça erguida, né? É. E começar do zero, então, era mais fácil do que suportar as lembranças. Porque era começar do zero, né? Era. Chegar com os filhos, encontrar... E a nossa viagem? A nossa viagem é foi... isso que Ellison quer. Que o pastor fale bastante, que ele diz, gente, é uma peregrinação, né? Não foi fácil, foi muito difícil e foram só 7 dias. Eu saí tão sem dinheiro de lá, porque eu paguei tudo. Não só paguei, como ajudei pessoas. Porque a minha vida lá era ajudar o povo. Eu gostava, até hoje eu faço muito isso. Ajudei muita gente. Deixei muitos compadres. Você lembra que veio uma criançazinha que tinha uma irmãzinha deficiente, veio de longe me ver quando soube que eu estava na cidade, que eu tinha voltado de Mossoró para buscar vocês. Veio de longe. A mãe dela havia falecido e eu sabia a dor que o pai dela estava passando e dei uma ajuda para ele, que ele era um homem muito pobre. Então eu saí de Porangatu com pouco dinheiro. Saí de Porangatu naquela época com 5 mil reais. E na estrada o carro quebrou muito, o dinheiro foi embora. E para a gente acabar de chegar, eu vendi um microfone e um toca-CD. Lembra disso? Lembro. Entrei em Mossoró. Eu lembro que o povo chamava a gente família Buscapé, chamava a gente cigano. Nós ficamos 7 dias na estrada, sete dias. Quase que não passa, como é que chama? Não pudemos dormir em nenhum hotel, só dormimos dentro do carro. Eu lembro que em cima da Serra de Tianguá, um frio de matar, eu deixei meus filhos todos dentro do carro, botei uma esteira no chão e dormi no chão do lado de fora, no frio, porque eu não queria deixar eles dormir. Sem ter conforto. Era uma veraneia, um carro veraneio, a gente via no veraneio no passado velho. Mas vim, trouxe todo mundo. E quando cheguei em Mossoró, entrei com 5 reais no bolso. E grande foi a minha emoção quando eu cheguei, porque minha mãe tinha montado a casa com a família, com minhas irmãs. A casa estava montada. Montada, que eu digo, com cama, com geladeira, com fogão, com tudo. Como é que chama quando a gente passa na fiscalização, que eles olham a altura do carro? É, medindo a altura. Eu me lembro, né, dessa passagem que foram medir, quase que a gente não passa, porque tudo que a gente tentou trazer, né, o que conseguia colocar em cima vinha, então, de cama, enfim, né? O verandeiro veio com tanto peso naquela viagem, com uma carga tão grande em cima, que ele estourou as duas pontas de eixo na estrada. Mas a gente reconhece, né, que foi uma loucura em termos de viagem, no sentido de que os perigos, a precariedade, né, falta de recurso com tantas pessoas, 2 carros, né, dividida a família ali, parando em postos para cozinhar, para se alimentar, dormindo dentro de carro, mas foram muitos livramentos de Deus, porque a gente parava em alguns lugares e tinha, eu me lembro disso, que uma pessoa falava assim, leva sua família embora, porque acabou de acontecer um tiroteio aqui. Pera. Né? Mas a gente parava, a gente chegava até rir. Já naquele tempo, muita violência na estrada, né? Era. Mas... Quando olha para trás, para tudo isso, eu acredito que o pastor não sente o que foi o sofrimento, mas sente que foi um cuidado de Deus muito especial. Foi, né? Com certeza. Proteção divina tremenda. Eu me lembro, eu não sei se o pastor lembra, quando fala pai aqui é porque o negócio está mais, né, estreito aqui. Eu me lembro que quando a gente entrou em Mossoró, com esses 5 reais, pai disse, nós estamos entrando em Mossoró com 5 reais. A gente viu a luz da cidade. Pra mim era cidade grande, né? Porque vim do interiorzinho, vim pra Mossoró, era alto, na cidade grande. E naquela entrada ali, eu me lembro que talvez o pastor nem tivesse noção do que ele estava liberando na sua palavra. Ele disse, nós estamos entrando com 5 reais para essa quantidade de pessoas, mas aqui o Senhor mudará a nossa história. Né? E aí, realmente, a gente não sente no primeiro momento, porque foram muito difíceis, né? Mas, pulando dessa parte, dessa peregrinação, dessa dificuldade do chegar e de... Tem algumas situações que os irmãos gostam que o pastor fale, porque é muito marcante mesmo, que o pastor fala a respeito de Jomar, que é o filho mais velho, que sempre foi muito... né, do lado, de sair para ir conseguir um trabalho do outro lado da cidade, quando chega lá a pessoa dispensar e não ter o dinheiro nem para voltar. Foi sim. Foi. Quando a gente chegou aqui foi assim. Era o carro de som. Jomar ia para fazer 2 horas. Na época, 15 reais a hora. E ele ia dizendo, pai, será que esse combustível dá para chegar lá? Porque a intenção dele era chegar lá, receber os 30, botar ao menos 10 de combustível, fazer as horas e voltar com 20. Quando ele chegava lá, o cara, não quero. Aí ele pegava um orelhão, que naquele tempo não tinha celular, ligava e dizia, pai, e aí, como é que eu volto? Esse carro não vai dar para voltar, não.
E ele vinha, acabava de chegar. Até hoje o bichinho é traumatizado no carro de som por causa disso. É. Trabalhou muito. Tem foto aí? Cadê? Cadê as fotos? De quê? Dos carros? De vocês nos carros. Nos carros, sério? Bota aí, foto do carro. Elisson tá dizendo que separaram uma. Quero Aí eu ver. Quero ver. Aqui vai chegar um pouquinho atrasado pra gente, né, Elisson? Mas vocês aguardam só um pouquinho. Quero abraçar com carinho a irmã Eliane Souza, Lindinalva, Meise, Deus abençoe, Claudinha Zergen lá na Suíça. Claudinha, tô toda arrepiada e me tremendo aqui. Darlan Mendonça, Deus abençoe. É uma alegria nós estarmos aqui. Tá no cantinho, pastor, olha a foto. Aqui É, você tá pronto, aí é amarelinho. o meu negão, Jomar. É. No Esse cantinho. carro aí, esse carro foi um carro que eu dei a ele. Ele veio com esse carro de Porangatu para cá. Quando ele chegou aqui, que eu fui andar no carro, eu falei: meu filho, como é que você conseguiu vir? Porque o volante era duas voltas para a direita e duas para a esquerda. Tamanha era a folga que tinha na barra de direção. Esse aí é meu negão, meu primeiro filho. As irmãs estão aqui perguntando, é o pastor que está sendo entrevistado? É sim, hoje é ele. É. Glória a Deus. É ele aqui também, né? É, tem outra? Aí, Jomar também no Comigo, velocípede. comigo. Jomar e Ângela. É. A Ângela pegando uma carona. É. É assim, é o negão no Colado, velocípede. né? Então, Aí, Jomar e Ângela aí, ó. Ângela bem pequenininha. Na calçadinha da nossa casa, lá em Goiás. Mas essa não era a casa que eu vendi, não. Era uma casa de aluguel. Logo quando eles eram. foi logo no início, Quando eu vim né? embora, já era uma casa grande Não no sabe centro que dizer eu tinha qual o tempo mais comprado. difícil. Jomar, ele é moreninho assim porque puxou a mãe dele. A mãe dele era moreninha, É. igual a pastora Jossa Neto. Vencendo e vencendo com Deus, de oportunidades em oportunidades, sentindo as portas se abrindo na terra da sua família, mas a chegada de começar do zero, ganhando espaço na cidade, se fazendo notório o seu talento como radialista, né? Mas aí a gente sabe de um infarto, porque o pastor sempre foi muito trabalhador, muito trabalhador. De trabalhar de manhã, de tarde e de noite, se preciso, de madrugada. E isso era muito constante, uma rotina de muito trabalho. Muito. Muito trabalho. E como é que foi eu diria que o que que passou pela sua cabeça no momento em que Deus te parou? Eu Infarto. acho que o infarto foi uma parada. Eu tava falando isso com o Kelinho Foi hoje. uma parada de Deus, porque Para te preservar, pastor. era. E ele queria falar comigo de uma maneira mais dura, porque Deus já tinha falado comigo muitas vezes. Quando você se afasta de Deus e Deus tem um plano na sua vida, ele deixa você correr. Você vai correr. Eu sei que o que eu estou dizendo aqui vai mexer com pessoas. Ele deixa você correr, você vai correr, correr, correr. Ele vai dizer: eu vou deixar você correr para ver até onde você vai. Só que nessa correria minha, existia na minha cabeça um sentimento de querer prosperar, querer ficar rico. E eu montei muitos carros de som, chegamos a 10 carros, montamos 8 quadros de som, tivemos muitos funcionários. E Deus dizia: rapaz, eu tenho uma coisa melhor para você, não é isso aí não. Porque isso aí só te dá problema, só dá dor de cabeça. Eu trabalhava demais. Como que Deus falava com o pastor a Aí respeito Deus disso? não conseguia falar comigo, porque quando ele queria falar, eu estava trabalhando. Aí ele deu aquele pit stop lá, aquela parada. Parou. A prova é que Deus me parou ali. Eu passei 7 dias na UTI, saí, ainda fiquei uns dias de recuperação. E ele depois, a outra parada dele foi as hérnias de disco. Me parou e botou em cima da cama. Aí foi quando o Márcio me chamou para ir para o culto, que eu voltei para Jesus, que ele falou comigo no banheiro, tomando banho. Deus disse a mim, eu ouvi a voz dele Lembrando que dizendo. Márcia já tinha voltado para Jesus Márcia nessa tinha época. voltado. Márcia estava na. Pastora Márcia estava morando na Itália, em Nápoles, e veio embora para cá e veio morar de frente, porta a porta, com o meu quarto. Ela já convertida. Porque ela era crente quando era criança, eu me afastei, você também era, todo mundo se afastou. E aí, quando chegou aquela hora, Deus disse para mim: eu estou a ponto de te vomitar. É hoje ou nunca mais. Porque tem uma hora que Deus diz: é hoje. E hoje não passa. E naquele dia foi o dia que eu voltei para Jesus, o dia. Por que que tinha tanta resistência de voltar para Jesus? Sabe o que que é? Porque eu hoje, como pastor, eu oriento muitos irmãos a não olhar para trás. Eu olhava para trás. Eu pertencia a uma igreja que tinha uma doutrina muito severa. Na época eu errei, eu pequei, mas eu não aceitei a disciplina, me afastei da igreja, que é um erro. É por isso que a disciplina da pão da vida é branda, é tranquila,
ninguém fica sabendo, não escandaliza a vida da pessoa, porque eu fui escandalizado. Não escandaliza. Aí eu me distanciei. E nesse distanciamento, eu tinha resolvido que não voltava mais para a igreja evangélica. Que eu era católico, fui ser evangélico. Na minha cabeça, a doutrina da igreja estava errada e realmente era muito dura, mas eu não vi o meu erro, vi o erro da igreja. E aí é onde foi o problema. E que por causa disso eu sofri demais. Foram 14 anos sofrendo. Até o dia do meu reencontro com Jesus. Só que quando me reencontrei com Jesus, fui para uma igreja de um pastor amoroso, carinhoso, que me recebeu, que me acolheu bem. E hoje, em algumas coisas, eu imito ele. Eu tento ser o que ele foi para mim, porque eu sei como foi importante aquele pastor naquele momento tão difícil da minha vida, ele ser amoroso como ele era. Entendeu? De me compreender, de me entender, de esperar eu me libertar dos meus pecados, de ter paciência, de dizer para mim, não se preocupe não, Chico. O Espírito Santo vai te libertar. Siga com Jesus, não se preocupe. Quem faz a obra e a mudança é Deus, e realmente é. Oh, glória. É, foi o que aconteceu. Glória a Deus pela vida deste homem que foi tão usado, né, pelo Senhor na sua vida, pastor. Pastor Francisco Florencio. O estou a ponto de te vomitar é muito forte. E eu vi isso de Deus. Te fez ter medo? Medo. Muito medo de sair tremendo, as pernas balançando. Entrei no quarto tremendo e falei, nega, vamos pro culto. E ela? Vamos. Eu chamava ela para ser crente, ela dizia, não, já sou crente, eu creio em Deus. E naquele dia eu estava disposto a voltar sozinha, tanto que eu voltei, não chamei ela nem nada. Quando eu olhei para trás, ela estava com a mão levantada também. Mas é um ponto muito, muito especial da sua reconciliação com Deus, é a confirmação dos versículos. Foi quando eu disse a Deus assim, quando eu cheguei lá, era uma casa de uma senhora chamada Rita, ex-feiticeira, ela era ex-macumbeira. Essa casa era onde ela fazia as macumbas dela, lá no Alto da Pelonha. Quando eu cheguei lá, eu sentei assim, a Dinar estava com Márcia, já estava namorando Márcia. Eu me sentei assim fora, fiquei assim fora, eu e Jossanete, e eu olhei lá para dentro assim do murinho, estava lá as cadeiras, onde o pastor ia pregar, eu falei, eu vou para lá, vou ficar bem pertinho desse pastor, vou ficar olhando para ele. Sentei assim como daqui onde está você, de onde ele ia ficar. Era uma mesinha, ele ficava aqui, eu fiquei assim na frente. Aí eu falei com Deus, só no pensamento. Falei, Deus, se foi o Senhor que falou comigo lá no banheiro, que eu ainda tinha dúvida, eu achava que era coisa da minha cabeça, mas se foi o Senhor que falou comigo, eu quero que esse Senhor me diga os três versículos que me fez aceitar o Senhor a primeira vez. Aí ele pregou Ezequiel 37, o Vale de Ossos Secos, uma pregação fortíssima, pastor Sidomar Santos, lá de Goiás. Aí quando ele terminou de pregar, eu já estava impactado com a pregação, porque era minha vida, aquele vale de ossos era minha vida estava um vale de ossos mesmo. Aí eu disse só no pensamento, Deus, e meus versículos? Eu estava dizendo, eu sei que foi o Senhor, quero só a confirmação. Aí foi quando o pastor botou o dedo no meu nariz e falou, o Senhor te diz hoje, vinde a mim! Falando, gritando e eu chorando. Falei, foi Deus. Aí eu me levantei. Ô, glória a Deus, confirma! Ai, gente, tem que dar uma glória a Deus, alegria, né? É porque, pastora, as pessoas têm que entender que Deus fala. Fala. Deus fala. Deus está falando hoje aqui para vidas que estão precisando voltar para Ele. Para pessoas que estão fria, morna, espiritualmente. Deus quer você na presença dEle. Deus quer você caminhando com Ele. Deus queria eu caminhando. Você imagina quantas mil almas eu ganhei para Jesus nesses 6 anos? Oh, meu Deus. É incalculável, né? Ah, pastor, se eu fosse aquele moreninho que entregou a promessa, o pastor lá em Goiás, eu mandava pelo menos a mensagem para dizer, tá vendo? Você não queria acreditar. Mas eu falei, Deus cumpriu. Passou-se os anos, passou-se décadas, mas o que falou é fiel para cumprir. Aleluia. Eu vou colocar uns tópicozinhos rapidinhos e o pastor fala uma frase, do jeito que você quiser se expressar a respeito disso. Então vamos começar com filhos. É tudo. Eu amo meus filhos. Que bonitinho. Chora, Kelinha. Eu sou um pai. Pode chorar, Kelinha.
Eu sou um pai muito apaixonado pelos meus filhos. Muito. Sabe. E a gente pelo Senhor. Kellen, eu abro um parênteses, pode vir dar um abraço nele por todos os filhos, porque ela veio só pra esperar essa parte, ela nem sabia. Aqui é minha caçulinha. É do rapão mesmo. E aqui é minha puguinha. E pronto, correr. Eu amo meus filhos, eu sabe disso, Deus sabe. Deus é tão bom comigo que Deus me deu filhos maravilhosos. Outro dia eu comentei na rádio que meus filhos eram perfeitos e uma senhora disse, adotei uma criança que... Descobriu deficiência. Eu acho que eu não me expressei bem. Eu acho que não me expressei bem e não fui entendido. Eu não quis dizer que eram perfeitos fisicamente, porque se eu tivesse um filho com qualquer deficiência, eu amaria do mesmo jeito, talvez mais. Eu creio que mais... Porque um filho deficiente chama mais atenção do seu pai e da sua mãe. Não foi isso que... O recado não era esse. Eu falo perfeitos no amor. Porque tanto eu amo eles como eles me amam. Todos me amam muito. Então eu louvo a Deus por isso. Porque eu amo, mas tenho esse amor correspondido. Não é perfeito, corpo perfeito, não. É perfeito nesse relacionamento, nesse amor. Porque hoje... Meus filhos se aconselham comigo. Pastor Anja casou, é mãe de dois filhos. Kelinha casou, tem a Ágata. Jomar casou, já é avô. Mas vem, ainda ontem eu estive sentado com ele, um bom tempo, conversando com ele lá na loja dele, aconselhando ele. Quer dizer, isso eu louvo a Deus por isso. Porque ele se, é esse amor perfeito, esse respeito que existe entre nós. Que saiu de só... paternidade, mas para amizade também, né? E outra, quando eu digo também perfeito, é no sentido de que eu tenho 12 filhos com 4 mulheres. E eu tenho um relacionamento com todos e convivo bem com todos e eles convivem bem uns com os outros, entendeu? Se amam, se respeitam, se reúnem. Então, um homem como eu só tem que falar que são perfeitos, porque nesse aspecto... Eu jamais falaria, irmãos, pelo amor de Deus, eu agradeço a Deus por nenhum ter nenhuma deficiência, claro que eu agradeço, mas o que eu falo em matéria de amar é muito mais importante do que qualquer outra coisa, pastora. Você amar seu pai e seu pai lhe amar é mais importante do que tudo, porque você poderia ser uma pessoa com deficiência física, mas não poderia ser deficiente no amor, que seria uma falha grande. E uma coisa que a gente pode trazer para esse ponto de filhos, né? Porque tá aí, ó, tá faltando só, deixa eu ver aqui, ainda tá faltando. Ainda agora. Tem filho faltando aqui, ele vai mostrar. Colocou agora? Outra, foi? São 12. Deixa eu ver lá. E hoje tem embaixo aí o Johnny. Mesmo, tá faltando Johnny e Carol. Tá aí, ó, baixo. É porque tá ali, aqui chega atrasado, hein? Ah, pronto, tá aí. Hoje eu conversei com o Johnny, com o Johnny. Veja se você coloca aí uma fotinha de Kátia. Porque... Johnny, meu filho, está em São Paulo, está em Americana. Falei com ele hoje. Johnny ele faz reforma de casa, esses móveis pré-moldados, ele sabe fazer tudo isso. Ele mexe com eletricidade, mexe com tudo. Então, eu falei, ele quer vir aqui, passar uns dias aqui. Johnny, fique aí, deixa para você vir depois que o pastor Henrique alugar o prédio aí, porque vai fazer uma reforma. E você estando aí, ajuda ele. Não, pai, então pronto, vou aguardar o pastor vir para a gente fazer e tal. Quer dizer, há uma cumplicidade nesse relacionamento. Nesse aspecto, o pastor não pode dizer assim, eu sinto tanta falta. Ele sente falta de espaço, porque são muitos filhos e todos querem estar perto. E uma coisa que é interessante observar nisso é que, com tantos filhos e todos com suas características, com a sua personalidade, claro, com o seu jeito diferente de ser, mas no amor todos se encontram no pai, né? Amém, glória a Deus, ele se sente muito amado. Mas sufoca. E a pastora Anja... Mas sufoca ele, a pastora que nós amamos demais. Minhas filhas, elas às vezes vão na minha casa, já chega quase de madrugada, né? Eu fui lá esses dias com Márcia. Foi com Márcia. Que a linha foi embora, que a Ágata estava com sono, chorando. Aí ela... Ela chega lá em casa e quer ir pra sua casa. Aí eu disse, como é que a pessoa vem visitar uma e vai... E quer, e ela chega lá e vai dizendo, vamos lá em pai. Eu disse, oxe!
Não é porque a Agatha, porque a Agatha não, é você, Kelinha. Não foi assim que eu falei? Aí ele, não, é porque pai quer ver a Agatha. Eu disse, não, é você que quer ver pai. Assume logo, que a gente já sabe, né? Aí quando eu cheguei lá, tava pertinho do horário da campanha, já era mais de 10 horas da noite. Aí Márcia disse, quando a gente saiu de lá, Márcia disse, tadinho de pai, né? Tão cansado, ainda vai fazer campanha, mas tirou aquele tempinho pra gente. Então, assim, você vê que reconhece, né? O tempo corrido, as responsabilidades, mas o esforço, a alegria de poder, né, estar perto e cumprir, porque não é fácil você não, sobre, dar atenção pra tanto filho, não é fácil. Você falando não. Sobre isso, eu queria direcionar um recado para os pais. Sim. Especialmente os homens. A mãe e o pai, mas é mais o homem. Para o pai não criar barreira entre ele e seus filhos. Não crie. Não faça com que seu filho tenha vergonha de falar algo para você. Eu tenho vergonha, não vou falar algo. Aquele respeito excessivo, aquele respeito que boicota uma liberdade, não é, medo, não é, né? Bom. Não é bom. Por quê? Porque se o pai é amigo dos seus filhos, ele é o melhor conselheiro que ele tem. Então, nada melhor do que um pai para aconselhar um filho. Quantas filhas não morreram fazendo aborto? Em clínicas, em casas onde se pratica esse crime. Por que fizeram aborto? Com medo do pai. Com medo de chegar e dizer, pai, estou grávida. Pai, eu estou isso, estou aquilo. Entendeu? Então, essa liberdade, eu sempre procurei estabelecer com meus filhos uma liberdade de amizade. Meus filhos, não só os homens, mas as mulheres, eles falam comigo sobre tudo. Sem dificuldade nenhuma, chega e fala, porque sabe que eu não vou censurá-los. Eu vou aconselhá-los de acordo com a palavra de Deus, mas levando uma palavra de compreensão, uma palavra de que eles precisam tomar a decisão correta em determinadas situações. Eu não quero ser o carrasco dos meus filhos, eu quero ser o amigo. Sempre amigo. E é nosso amigo, a gente corre para ele todo tempo, para chorar, para contar, para se alegar, para pedir opinião, para pedir conselho, para esperar que vai levar uma bronca, mas vai do mesmo jeito, de todo jeito, porque sabe que é amigo, é pai e é amigo, né, e ama. Bem, falamos de filho, então tomou muito tempo para não deixar de entrar em outros tópicos. Eu vou deixar só mais uma, né, para ele deixar o tópico para ele... ficar à vontade de falar o que ele desejar. Ovelha. Isso é forte, né? Meus filhos. Filhinhos. Meus filhinhos. Eu ia trazer ovelhinha. Eu não sei, você ontem foi para a igreja comigo. Sim. Eu passei na sua casa, lhe peguei para ir para a igreja. Quando eu cheguei na igreja, o que foi que aconteceu? As crianças tudo correndo. As crianças tudo correndo atrás do carro. Tudo querendo beijo, querendo abraço. E eu calma, com medo do carro machucar elas... Aí eu fui estacionar o carro lá no fundo do terreno da igreja, elas correram tudo pra lá. Não parece um bando de ovelhinha? As ovelhinhas. As ovelhinhas. Aí lá tá a ovelhinha. Aí fica olhando mesmo assim pra mim, ó. É bonitinho demais, né, Baixinho? De baixo, ó. A Agatha tava no meio. Esperando só um carinzinho. Esperando pra mim descer pra dar um beijinho em cada um. Tá entendendo? Então, esse carinho que eu tenho pelas crianças, eu tenho pelos adultos. Eu tenho as minhas ovelhas como filhos. Trato, me preocupo. Existem casos em que, às vezes, me rouba até o sono. Mesmo sabendo que Deus resolve, sabendo que Deus vai responder, mas eu tenho um carinho muito grande. Eu sou capaz de dizer que pode ter pastor que ame suas ovelhas igual a mim. Mais do que eu, não tem não. Porque eu digo para a igreja, sabe o quê? Eu digo, você só passa necessidade se eu não souber. Porque se eu souber, eu dou um jeito. Eu socorro minhas ovelhas. Eu amo. E eu amo ser pastor. Pensa no negócio que eu quero bem, ser pastor. Eu adoro ser pastor. Tem uns que dão um trabalho, danado. Então, já que a gente está falando de trabalho, ele tem a sua auxiliadora, a pastora, né? Que juntamente com ele cuida, né, desse rebanho que tem crescido tanto, que Deus tem confiado. Como é pastorear com a pastora Jossanete? É muito bom, e a gente tem contrapontos também, né? Tem contrapontos, porque Jossanete é uma mulher de uma personalidade muito forte. E eu respeito, porque ela é uma mulher de opinião formada, ela é uma mulher muito decidida, Jossanete é muito decidida. Jossanete, para você tirar ela de uma razão e levar para outra, tem que ter... Tem que orar e dizer, Jesus, chega aqui! Porque ela não muda fácil, não. Mas eu diria que Jossanete é o
É o ponto de equilíbrio, é a minha disjuntora. Quem definiu bem Jorge Neto foi Aparecida, minha irmã, a missionária Aparecida Borges. Ela disse: meu irmão, louve a Deus, porque Deus não te deu uma mulher, ele te deu uma obreira. É diferente. Existem muitos pastores que gostariam de ter uma obreira. Eles abririam a mão da esposa para ter uma obreira. Porque o ministério, ainda mais como a Pão da Vida, que é um ministério que está em franca expansão, está em crescimento, o pastor navegando sozinho seria difícil. Imagine eu sem Jossanete, né? Hoje, fomos para o Pocinho de Jacó. Nesse espaço de eu chegar, está me ajeitando para vir para cá, ela já foi ali, comprou os elementos da Santa Ceia da igreja de Russas, já liguei para o pastor, dei a notícia, ele já ficou animado, pastor Marcos e tal. Quer dizer, ela vai cuidando das coisas que eu nem me lembro. Quando eu chego: amor, comprei as cortinas da igreja em tal lugar. Amor, comprei isso. Amor, comprei uma mesinha para colocar lá para o ciclo de oração. Amor, isso. Quer dizer, ela vai cuidando, não é só comprar, ela passa muita parte do dia. Aí é uma foto minha e ela em Israel. A viagem dos sonhos, pastor. É, ela passa muitos dias, muitas horas do dia conversando com as irmãs, né? Às vezes eu estou me arrumando, está ela lá conversando com as irmãs. Mulher, tenha calma, mulher, não é assim não, vamos orar, não sei o que, aconselhando as irmãs. Então, é uma pessoa que ama fazer a obra. E eu louvo a Deus pela vida dela. E Jossa Neto é uma mulher desprovida de qualquer vaidade. Ela não tem vaidade, ela não Gente, se pastora, maquia. eu vou deixar para falar isso quando eu Ela não quer. convidá-la, né? Mas. É, ela não quer empregada na casa dela, ela mesmo quer limpar, ela mesmo quer fazer, sabe? Ela gosta de fazer tudo, é uma companheira muito boa. E eu gosto dessas qualidades dela, sabe? Às vezes me Muito faz uma bom. raivinha, mas eu gosto dessas qualidades E no final a gente. dela ser muito autêntica, sabe? Porque às vezes ela fala as coisas que eu acho que ela não precisaria falar, mas é o jeito dela Né, a gente fazer fala tudo. de equilíbrio, o pastor com a pastora, do marido com a esposa, e quando a gente parte para os sonhos que vão continuar sobre o Ministério Pão da Vida, um ministério que há tão pouco tempo tem dado tantos frutos para o reino de Deus, tem inspirado tantas vidas, né, por falar a verdade, por ser acolhedora, por ser a igreja do amor, por abraçar, por ter um dos projetos lindíssimos, né, que é a Casa do Pai, acolher aqueles que estão nas ruas. Como é o pastor hoje? Olhar para o Ministério Pão da Vida e ter no seu coração a confirmação de Deus que Pastor Gabriel, tão jovem, já tem da parte do Senhor uma promessa para continuar esse ministério. E o pastor gosta muito de dizer que é Davi, que Gabriel é Salomão, no sentido de comportamento, de É porque personalidade, de. eu sou sanguíneo, tenho um temperamento impulsivo, às vezes fico com raiva facilmente, às vezes, não é toda vez não, mas às vezes fico. Mas Gabriel não. Você pode tirar Gabriel do sério, dá trabalho, viu? Gabriel é muito equilibrado, ele é muito, muito, muito na dele assim. Eu digo: você é meu Salomão, meu filho. Porque Glória a Deus está Deus. te preparando exatamente para isso. Davi era muito sanguíneo, era de guerra. E Salomão era de paz. Gabriel é aquele cara que ele aconselha todo mundo e, sabe, nunca diz o que às vezes eu digo para alguns irmãos, que às vezes eu sou duro no conselho, para poder tentar colocar o irmão no lugar. Gabriel não, Gabriel é sossegado, é na dele. Agora, Vai dar tudo certo. Ele é aquele que você vai ouvir assim, vai ter ficar. Gabriel como a pessoa que eu imagino que é quem Deus vai colocar na sucessão do ministério. É uma bênção. Se não fosse ele, seria você, seria outro filho. Mas eu ter um filho, e um filho que ama a palavra de Deus, que estuda a palavra de Deus, que tem o comportamento que ele tem como homem de Deus, tão jovem, realmente me deixa muito tranquilo. Porque está acontecendo na vida de Gabriel a resposta das minhas orações. Quando eu orava, orava, não, eu oro, pedindo a Deus que desse a ele sabedoria. Deus dê a ele sabedoria para ele conduzir teu povo aqui. E eu estou vendo que Deus tem dado muita sabedoria a ele. Glória a Deus. Deus Muito responde a equilíbrio, oração. muita, sabe, muita paciência que é preciso, sabe? Muita. Você vê que ele está organizando a igreja todinha, a igreja pegou um crescimento agora grande, que ele está cuidando dessa parte, né? Gabriel é muito. Tá É sendo, ganhador de almas, é Gabriel está sendo implantador, preparado né? pelo Espírito Santo, não tenho E dúvida nenhuma disso. glória a Deus por isso. É. Glória a Deus. Bem, vida de pastor tem
seus percalços, né? Tem suas lutas, tem suas alegrias, mas também tem muitas decepções, né, pastor? Tem. A gente percebe que o pastor, ele é algo que machuca muito, que é saber que... não é que você espere que as pessoas devolvam o bem, mas é que pelo menos sejam gratos a Deus. Porque quando nós agimos com ingratidão com alguém que fez algo, né, por nós, e principalmente quando nós somos usados por Deus para fazer algo para aquela pessoa, dói muito, machuca. Demora um tempo para... né? O que mais machuca é a ingratidão. E o que mais machuca é uma pessoa que caminha com você, que vê Deus agindo na sua vida, uma pessoa que entrou para Pão da Vida e caminha comigo. O que é que ela vê na Pão da Vida? Ela vê a mão de Deus. Ela vê a mão de Deus. Por causa do crescimento, sim, também. Mas ela vê a mão de Deus, as almas se rendendo para Jesus, a igreja cuidando de morador de rua, a igreja cuidando de criança pobre, cuidando da viúva, do órfão, a igreja cuidando das famílias, uma igreja que ampara as famílias de uma maneira como nenhuma outra faz. Aí essa pessoa se revolta contra você. Aí sabe o que é que você vai dizer para ela? Como eu já disse, o que Jesus mandou dizer para João Batista. João Batista mandou perguntar a Jesus: você é mesmo Cristo ou eu devo esperar o outro? Jesus curou um bocado de gente e respondeu para os emissários de João Batista: diga a ele que os coxos andam, os cegos veem e o evangelho está sendo pregado a toda criatura. Diga a ele que acredite pelo menos pelas obras. Eu disse isso para uma pessoa que saiu da igreja. Acredite pelo menos pelas obras que a igreja está fazendo. E ela não entendeu, mas eu estava querendo dizer o que Jesus disse para aqueles emissários. Se você tem um líder espiritual, e esse líder espiritual que você tem é um homem que ama a Deus, é um homem que vive para Deus, é um homem que faz a obra de Deus, você tem que respeitar as obras que Deus está dando a ele para fazer. O grande princípio de se ter comunhão com Deus é o princípio da obediência à paternidade. Pastor é pai. Honrar pai e mãe não é só para o pai e mãe carnal, não. É para o pai e mãe espiritual também. Então, quando alguém está próximo de você que trai a sua confiança, ele está traindo a Deus. Se você for para a Bíblia, você vai ver Deus castigando severamente aqueles que foram contra os homens que ele levantou. Deus pegou Datã, Coré e Abirão, no capítulo 16 de Números, pegou aqueles três clãs familiares e enterrou eles no deserto. E Deus estava com tanta ira que não quis nada deles, nem panela, nem gado, nem ovelho, tudo que pertencia a eles, Deus botou num buraco e fechou. Enterrou vivo. Deus queria varrer eles da face da terra. Deus pegou o rei Zedequias, que judiou tanto de Jeremias, que não ouviu o profeta Jeremias, fez ele presenciar. A última cena que os olhos dele viu foi 7 filhos dele ser mortos à espada na frente dele. E depois os olhos dele foram furados com ferro quente por Nabucodonosor. Ele foi levado para a Babilônia e lá morreu no calabouço. Você já pensou que castigo? Para você ver como Deus castiga quem se levanta contra os dele, contra os escolhidos dele. Então, assim, não tem ninguém que chegou na Pão da Vida que possa dizer: o pastor me desprezou, o pastor Chico me tratou mal, o pastor Chico... Não, na Pão da Vida não existe isso. Outro dia uma irmã falou para uma irmã da igreja que na Pão da Vida dava-se muito valor a quem tinha dinheiro. A irmã disse: epa, aí saíram. Meu pastor não é assim. Verdade. Meu pastor não é assim. Meu pastor, ele trata todo mundo do mesmo jeito. Da mesma maneira. O maior dizimista da igreja, ele tem o mesmo tratamento daquele que nem dizimista é. Não vou tratar ele bem porque ele é dizimista, porque ele paga mais. Não, isso na Pão da Vida não. Porque a obrigação do crente é ser dizimista, é ser ofertante. Então eu não vou tratá-lo bem porque ele está cumprindo com a obrigação, ele está cumprindo o dever dele. Eu vou tratar bem todos, sem exceção. Tanto faz chegar um irmão na igreja que está começando na igreja como um que já está comigo desde o início. O tratamento é o mesmo. Eu posso ter um carinho maior por alguns, posso por causa da intimidade, como o Raulson, que vive perto de mim, Ellison, que está perto de mim, é meu genro. Gera uma intimidade.
mas isso não vai diferenciar, não, porque eu trato o Elson bem e o outro eu trato. Não existe isso. E eu me preocupo muito com isso, de passar para os irmãos. É tanto que não existe agenda para falar comigo. Não tem Kelinha? Consiga com seu pai uma hora para mim conversar com ele. Não, é só você chegar e conversar. Ele não tem isso, não. Se você chegar na rádio e eu estiver atendendo alguém, você só espera terminar. Você entra logo em seguida. Não existe agenda. Eu chego na igreja, falo com todo mundo. Pessoal, pastor, vem aqui, quero falar com o senhor. Quantas vezes eu termino um culto e fico um tempão lá atendendo o povo? A gente já sabe, vai demorar. Mas depois do culto ainda é outro culto. É. Glória a Deus. Pastor tem uma memória incrível, irmãos, né? Da graça, da ministração, da graça do conhecimento da palavra, de tudo que Deus tem derramado sobre a vida dele, dos seus dons, dos frutos do teu espírito. Pastor tem uma memória incrível. Amém. Então nós vamos brincar agora, pai. Vou dizer uma palavra e você tenta lembrar em um versículo, tá bom? Verdade. Jesus Cristo. Mas tá, um versículo tá que fala sobre verdade. Um versículo. Está nos Evangelhos. Deixa eu ver onde é que está aqui. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Pronto, não precisa citar onde está, mas só para citar o versículo. Pecado. Pecado. Vou citar, tem muitos, né? Mas vou citar um versículo aqui que é muito importante, que a palavra de Deus diz que a iniquidade é pecado. Essa palavra iniquidade fala pecado, né? Quando diz que a mão de Deus não está encolhida para que não possa te salvar, nem os seus ouvidos agravados para que não possa te ouvir. Mas os nossos pecados, algumas versões até falam pecado, os nossos pecados fazem separação entre nós e o nosso Deus. Aí é 59, 1 e 2. Graça. Graça. Peça isso comigo, gente, eu ia ficar logo pro Google. É. Você também, Edson? Dava logo nervoso, né? Deixa eu ver aqui onde é que tem uma palavra bonita de graça. Né? Elson tá ali, ó. É, quando, tá Jesus, quando Jesus Cristo disse, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Forte. 2 Coríntios 11. Amor! Não olha para o Elson, amor não precisa. Amor é tremendo. Se você diz que ama a Deus e não ama seu irmão, o amor de Deus não está em você, porque Deus é amor. 1 João. Não estava no meu script, mas eu vou colocar agora para alegrar esse jovem apaixonado por Jesus, admirador também do servo de Deus, Chico Chaves. Fala alguma coisa sobre genro, pelo menos para esse menino ficar feliz aí. Eu vou falar sobre genro. Eu vou falar sobre genro e vai ser interessante isso, vai servir para todos os sogros. Olha aí. Cuidado para você não dispensar o Davi que chega na sua vida. Olha. Elison é como um Davi na minha vida. Agora eu não sou um Saul na vida dele. E nunca serei. Oh, Cláudia. Saul teve o melhor genro. Um destruidor de gigantes. Mas ele não soube aproveitar. Se ele tivesse sabido aproveitar, ele tinha ficado no reinado, tinha feito o melhor reinado de Israel. Chorou. Mas ele foi consumido pelo ciúme. Eita. Né? Pela inveja da coragem de Davi. E olha que ele deu a filha dele, cumpriu a palavra dele. Aquele que derrotar o gigante daria a minha filha a isenção de impostos para ele e sua família. Mas só que ele não soube viver com o sucesso de Davi. Quando as pessoas diziam, Saul mata 1.000, Davi mata 10.000. Se ele tivesse dito, que maravilha que Davi mata 10.000, pode ser meu sucessor. Ele tinha ficado na história como um homem muito sábio, né? É como Elison, que é presbítero, vou consagrar ele agora evangelista. E já pastor, em nome já, de Jesus. Já pastor. Você já pensou se eu tivesse ciúme de Elison? Porque Elison tem muitos talentos, né? E Deus deu a ele a graça da pregação. Elison está se revelando como um grande pregador. Glória. Se eu tivesse ciúme de Elison, isso poderia afastar-me dele e eu perderia o genro, o amigo e o homem de Deus. É forte. É. Você pensou que ia dar nisso? Não, né, Elison? Oh, glória, Jesus faz surpresa, aleluia, Deus é fiel. Eu não me lembro, de forma alguma, de alguém um dia ter dito assim, ah, seu pai fez uma viagem para descansar. Que foi, Elison? Você tem essa lembrança? Eu ficava, gente,
desde que eu me entendo de gente, até chegar aqui, eu nunca tinha ouvido alguém dizer assim: olha, seu pai tirou um dia de férias, seu pai foi viajar, ou até com a gente também. Não. Mas quando chegou aqui no tempo de cumprimento de promessa, valeu a pena, porque ele fez a viagem mais incrível, mais linda da sua vida. Israel. Como foi pisar em Israel? Foi tremendo. Valeu a pena A viagem esperar. da minha vida foi. Quando eu cheguei em Israel, eu comecei a chorar. Já tá chorando. Eita! Foi. E o momento mais marcante da minha passagem de Israel não foi o Santo Sepulcro. Foi o tanque de Betesda. Foi o tanque de Betesda. Quando eu cheguei naquele lugar onde aquele paralítico estava, eu fiquei lembrando do dia que Jesus chegou na vida dele, ele não sabia quem era Jesus. E eu falei: Deus, quantas vezes você chegou na minha vida, eu não sabia quem Quis era o me Senhor. levantar. Era. Aquilo ali foi incrível, foi muito forte. Porque eu vivi aquela cena ali. Eu imaginei que eu estava lá. Jesus dizendo: Quero ser curado. Não, Senhor, eu não posso, porque as desculpas que eu dei para Deus, Deus querendo me curar, e eu dizendo: Não, mas é porque isso, porque aquilo outro. Talvez você que está me ouvindo agora aí esteja dando desculpas para Deus, arranjando desculpas para não seguir com Deus. Mas o Senhor está dizendo assim: toma a tua cama e anda. Né? Toma a tua cama e caminha. Né? Foi um momento muito forte, porque o que eu imagino aqui é que quantos estão paralisados? Por pouca fé, paralisados. Por incredulidade, paralisados, porque Jesus está aqui dizendo assim: Eu quero te ajudar. E está dizendo assim: Você está arrumando desculpa. Não, mas eu gosto desse pecado, eu gosto dessa vida que eu estou levando, de estar nos braços de um e de outro, de estar cheirando a cocaína, de estar fumando maconha, de estar o crack, de estar adulterando. Eu gosto dessa cama pesada, porque aquela cama era pesada. Ela se tornou maneira quando Jesus disse: Levanta e leva. Era só para dizer: Não esqueça de onde eu te tirei, né? Então Aleluia. foi forte. Com glória. E quando eu cheguei no Santo Sepulcro, foi um momento muito emocionante também, porque eu vi Jossanete chorando muito, ela entrou já em lágrimas. A placa escrito em grego koiné, em latim, em hebraico: Ele não está aqui. Aleluia. Oh, glória. Ele vive, ele reina para todos sempre. Glória a Deus. Jesus, Jesus, É tanto que Jesus. os irmãos que vão conosco para Israel, nós estamos com três caravanas, e Deus, se Deus permitir, eu irei todas três. Os irmãos que estão comigo nessas caravanas, eles vão viver a maior emoção da vida deles. É forte. É forte porque eu vi todo mundo chorando, não vi ninguém que não se derramasse em lágrimas. Em alguns momentos desse passeio, muito forte. Glória Porque a presença de Deus é muito grande lá. Porque você sabe que está pisando em terra que Jesus pisou, né? E o interessante é que quando você chega em Israel, é como se o ar que a gente respira lá estivesse cheio do Espírito Santo. É uma coisa assim, sabe? É uma coisa tremenda. E quando você chega naqueles lugares que Jesus esteve aqui, mandou Lázaro sair da tumba, vem para fora. E você está olhando aquele túmulo, imaginando Glória. aquela cena, né? Não é só ler a palavra, mas é estar no lugar e é sentir o cenário, É, você viver chegar ali. na Cafarnaum, a casa de Jairo, Jesus: A menina não está morta, não, a menina está viva, só está dormindo. Né? É muito forte, Oh, meu glória a Deus do céu, Deus. forte demais. De emoção em emoção, vou deixar o pastor se redimir agora. Eu sou da paz, né? Sou pacificadora, aleluia, glória a Deus. Para quebrar os ciúmes que foram gerados, dê um oi para os seus outros genros, né? Porque estão dizendo aí que os genros aqui estão com ciúme. Eita, pastor. Eu vou dizer uma coisa a vocês, e pode acreditar, como é do fundo do coração. Eu sempre digo isso: eu sou muito feliz com meus genros, todos eles. Porque meus genros, a primeira característica que eu louvo a Deus que eles têm: honestidade. São todos homens honestos. Ellison,
Marquinhos, é muito direito, muito correto nas coisas dele. Alcides, muito correto. Edinardo, muito correto. Isso é uma coisa maravilhosa. Meus genros são homens que respeitam suas mulheres. Isso me agrada muito, porque são minhas filhas. E depois, porque eles me respeitam muito. Esse respeito meu com eles e eles comigo é mútuo. E depois, porque são todos homens de Deus. São homens de Deus, verdade. São homens crentes. Homens que sabem quem é Jesus. Entendeu? Então, isso é um presente muito grande, porque não eram. Né? Eu tinha Alcides, marido de Kátia, que está no Canadá. Que só não gostava de crente. Que não gostava de crente. Odiava crente. Tem um nojo de crente. Ó, já estou arrupiado. Aí faz logo do seu sogro, que a sua esposa é muito, muito apaixonada, não consegue ficar de longe, agora é o jeito por enquanto no Canadá, e ele faz do seu sogro um pastor só. Eu, pastor, eu tinha o maior cuidado para não entrar em choque, porque quero muito bem a ele, toda a vida aqui, né? Alcide era o genro que ia namorar com o Kátia, eu que ia deixar ele em casa. É, pai sempre foi muito com amigo. Com medo dele ir de mototáxi e machucar. Pai socorreu um bocado meu esposo. É. E ele ficava tão feliz quando, de alguma forma, ele podia retribuir e lembrar, né? Das vezes que pai socorreu ele, de verdade. Aqueles momentos bem difíceis mesmo, bem barra pesada. E de aconselhar, de conversar e eles gostarem da companhia dele, né? Eu nunca esqueço quando meu esposo diz assim, o melhor Réveillon que a gente já passou de virada, a melhor virada de ano foi naquele dia que a gente tava lá, sentado no chão, seu pai balançando uma rede, contando, falando da vida dele, conversando, foi desse jeito. Então, isso é muito especial, né? É uma amizade que não é só porque eu sou casado com a sua filha, porque realmente eu gosto de você. Isso é muito bom. Lindo, maravilhoso. Todos isso eles. É bom demais, maravilhoso. É. Bem, falamos de vida de pastor, choramos, nos emocionamos, nos alegramos, né? Sentimos a presença de Deus fortemente, não poderia ser diferente. Mas eu queria deixar aqui, logicamente, que a gente poderia falar de muitas coisas, né? Mas nós vamos ter a parte 2 com o pastor Chico Chagas. Eu vou dar um tempo, viu? Pra depois se eu voltar. Eu queria deixar esse espaço agora, porque a gente percebe que o pastor, ele gosta muito, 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 muito de ministrar sobre Davi. A vida de Davi. É um personagem da Bíblia que eu acredito que depois de Jesus é o que o pastor mais prega, né? Inclusive, Erison, a gente às vezes brinca assim, quer ver, ele vai falar sobre as copas das... Eu amo aquela passagem, gente. As copas das amoreiras. Gente, eu fiquei muito mais apaixonada por Davi, porque pai ministra tanto sobre Davi que eu consigo absorver muito mais, né? Das lutas, da confiança, do homem que reconhecia a sua fragilidade, mas confiava no grande Deus. Então, você se sente assim, se identifica muito com Davi? Demais. Derrubando gigantes, nas lutas mesmo? Demais, especialmente porque Davi era um homem que se arrependia e dizia, não posso ficar sem o Senhor não. Senhor, não tire de mim teu Santo Espírito. Eu já disse isso para Deus muitas vezes. Ele pecava, ele errava, mas ele corria para perto de Deus. Olha, Deus, eu feri seu coração, mas eu estou aqui para pedir perdão. Sabe por quê? Porque eu não consigo viver sem o Santo Espírito. O Senhor pode tirar tudo, mas não tira o teu Santo Espírito. E isso me fascina. Aquela parte que o pastor gosta muito de ministrar, que Davi disse, o senhor vai me castigar, mas me castiga devagarzinho. Bate devagarinho, porque eu sou fraquinho. Se eu morrer, quem é que vai te louvar na cova? Tá dizendo, se eu morrer, como é que eu vou te louvar na sepultura? Não era? Ele estava sendo um adorador. Se eu morrer, como é que eu vou adorar o senhor morto? Me deixe vivo. Está com raiva? Mas não me castigue. Pode me bater, mas bata devagarinho. Né? Essas intimidades de Davi com Deus é a intimidade que nós temos que procurar ter. Porque Deus gosta disso. Deus ama o filho e a filha que diz para ele assim, Senhor, me castigue, mas use da sua misericórdia. Eu sei que eu mereço, mas pesa a mão devagarinho. Deus vai pesar? Vai, mas vai pesar devagarinho. Né? Porque Davi foi... Há um pouco de Davi em cada crente. Porque todos nós erramos, nos redimimos, pedimos perdão, choramos e clamamos pela misericórdia de Deus. E Deus, o que Ele mais se agrada é quando um filho reconhece que errou e diz, Senhor, eu recebo o castigo. Eu agradeço a Deus porque afastado de Deus, afastado que eu digo da igreja, que dele eu nunca fiquei. Por isso que Ele preservou a minha vida. Mas eu afastado dele, quando ele me castigava, eu sabia que era ele. Eu sabia e aceitava. Quando eu pisava na bola, peia,
Eu dizia, sinal que ele gosta de mim, que ele diz que castiga quem ama, então... De todo jeito eu entendo o amor dele. Estou entendendo esse amor, né? Aí eu agradeci a Deus. E outras vezes, quando eu não me lembrava, ele dizia, fui eu, viu? Eu digo, eu sei. Eu sei que foi o senhor. Tá certo. Nem posso fazer nada. Quem manda é o senhor, fazer o quê? Com tantas promessas, né? E um tempo de cumprimento de promessas muito intenso. O coração aí está preparado para muito mais, que Deus fala tanto, muito mais. Eu falei para o co-pastor Fagner, lá de Russas, quero muito bem a ele, a esposa dele, Amanda, a irmã Diana. Eu falei para ele, falei, Fagner, eu tenho pedido a Deus mais 10 anos de vida, com saúde. Mais 10 anos com essa atividade, com essa disposição. Eu tenho pedido a Deus para mim deixar a igreja pelo menos com umas, digamos, umas 100 igrejas abertas. Tenho pedido isso a ele, sabe? Porque eu acho que eu tenho um pouco de Paulo, tenho muita vontade de abrir igreja. E eu sou muito ousado também. Eu tenho pedido, Deus, me dê saúde e toca no coração do teu povo para abençoar, porque eu só vou conseguir abrir igreja com dinheiro. Sem dinheiro não tem como. Eu só vou conseguir ajudar quem precisa com dinheiro. Mas eu tenho essa vontade. E a minha vontade seria que Deus me desse mais 10 anos com essa disposição, com essa energia, para continuar servindo a Ele, abrindo igrejas, pregando o Evangelho, para quando eu entregar essa igreja para Gabriel, que é o meu sonho, entregar para ele, se for da vontade de Deus, porque eu também aceito a vontade dele. Se ele disser, não é Gabriel, é Ângelo, tudo bem, Senhor. Quem manda é o Senhor, é do Senhor, não é minha. Daqui a pouco eu não vou estar aqui, não sei quando, mas o Senhor vai me levar. Mas eu tenho pedido 10 anos. Se Ele me conceder, porque quando eu infartei, pedi 10 anos. E aí, Carol, minha filha, contando para ela, ela disse, pai, que você não pediu mais? Pedi só 10, pai. Eu já ia dizer, e fica tranquila, Gabriel. Deus confirma em todos os corações. É. Mas, eu vou pegar o pastor agora. Dentro dessa boa memória maravilhosa que Jesus deu ao pastor, eu oro dizendo, Jesus, me dá essa boa memória. Eu sei que o pai já leu muito, que ele, né, e tudo, mas é uma memória incrível. Então, só 12 filhos, claro que o pastor lembra a data dos aniversários. Aniversário de Jomar, que dia é? Tenta, pastor. Jomar, eu sei, 21 de abril. Ângela? 22 de novembro. Pai, foi... De fevereiro. Não, nem valeu, foi semana passada. 22 de fevereiro. Nem valeu. Márcia? Michel, não sei não. Márcia. Chiquinho? Você sabe... Chiquinho? Chiquinho, 11 de agosto. Eita. Eu não lembro. Kelinha tá soprando. Tô soprando ali, dezembro, não sei nem o dia. Kelinha, Paulinho. Mas uma hora você sabe que eu vou escrever. Não, tá bom. Eu vou escrever. Não, mas tá bom. Tudo isso é pra chegar no aniversário da igreja. 22 de novembro. Pronto, aí você. Ele não esquece. A igreja é minha filha caçula. Pronto, ele não esquece. Glória a Deus. Vocês estão gostando, né? Deixa eu abraçar aqui, pastor, quiser falar, e mandar um alô aqui pro pessoal. Tô vendo um monte de gente falando aqui, passa tão rápido os comentários. Hilda, né? Carvalho, quem mais? Irmã Carmen Molina, tá Kátia com a gente. Kátia tá aí até aqui, agora. Débora Saldanha, Catinha, minha Catitinha. Olha aí. Um beijo, minha Catitinha. Maria Mâncio, Raíssa Teófilo, Simone Justino, tá todo agora mundo aqui, viu? Me veio agora uma mensagem, pastor. Kátia tá morrendo de rir. Ele me deu uma revelação agora, você falando Catitinho. Por que os filhos que estão mais longe tem mais atenção, né? Porque Deus tem saudade. Tadinha, não tem não, a bichinha. Passei não sei quantos dias sem falar com ela. Mas não é? Eu passei um bocado de dia. Aí. Ele fala aí, direto, Kátia. Mesmo que ele não ligue, mas ele fala direto. No meu aniversário, ninguém queria falar comigo. Kátia ligou pra falar comigo, todo mundo queria falar com ela. Eu disse, gente, peraí, é meu aniversário, por favor. É engraçado isso, né? Agora sim. Cuidado. Porque assim, como Kátia era aquela filha que o marido trabalhava aqui por trás... E o ponto de encontro deles, na maioria dos dias, era aqui em casa. Ele vinha da caixa e esperava ela, ou ela vinha da caixa e esperava ele, que ela trabalhava numa agência e ele noutra. Então aqui era o ponto de encontro. Às vezes, quando chega o final da tarde, bate aquela saudade, sabe? E quando o Alcide chegava, ei, Chico, tudo bom? E tal, e a gente ficava conversando até ela chegar, né? Aí quando chega o final de tarde, às vezes, assim, quando eu me lembro, ele dá vontade de chorar. Chora, pastor, tem problema, faz parte. Ela chora lá também, chora aqui, nós chora tudo junto. Catinha é muito carinhosa, né? Catinha é muito carinhosa. Faz parte, a gente tá dando carinho por você, Kátia.
E assim, eu fico maravilhado. Eu queria só dizer a Kátia... Que o senhor perdoou ela porque ela te bloqueou um dia. Ela me bloqueou. É bom falar sobre isso, pastor. Um dia a Kátia bloqueou ele, ela não era crente ainda. Mas é porque ela falava, pai, pai, pai. Quando eu ia lá no WhatsApp, tinha 50 pai. Aí eu, Kátia, estava bloqueado. Aí ela me pegou uma vez na igreja. Ela foi na igreja, não sei onde é que ela foi, não sei se foi na igreja. Ela está aí, ela pode dizer onde foi, é, que ela viu aqui, aconselhando as pessoas. Aí ela disse, pai, me perdoe, eu bloqueei o senhor, mas o seu trabalho é muito importante. O senhor cuida de vidas, né? E ela, Kátia tem um amor pelas pessoas muito grande. Ela é aquela, meus filhos todos são assim, se apega às pessoas, conheceu, parece que já conhece desde a infância. As irmãs estão dizendo, eu não aguento não, gente. Estou aqui chorando também. Bom, eu só quero pedir um favor a vocês. Alguém um dia inventa um podcast. Quando eu estiver longe, vocês entrevistam o pai para ele mandar alô para mim, para ele dizer, olha, Ângela era maravilhosa. Ângela é isso. Brincadeira, né, gente? Bom, quem é que é ali? Calma. Ele chorou até dormindo de Kátia. Foi, ele chorou até dormir, Kátia. Sol. Foi. Parecia um bebê. Sabe o bebê quando ele tá triste, que ele chora de tão cansado? A família grande demais, a gente fretou um ônibus para ir deixar a Kátia em gente, Fortaleza. Pense, foi bom, viu? Aí na volta, depois que ela embarcou, rapaz, o silêncio tomou eu de. Chorei. Já viu aquela criança? Não, chora foi... até dormir, chorei foi até um negócio, dormir. Foi um negócio terrível, gente, porque a ida foi uma alegria. Era tanto movimento, era tanta risada, era tanta coisa, tanto tudo. Na volta, quando a gente viu o pai chorando, pronto, o ônibus era um silêncio total. É com todo mundo assim. Mas nós retomamos porque Jesus é bom, nós compreendemos o propósito de Deus para cada um. Eu sei o que é isso, pai. Eu sou mãe. Não é fácil. Você vai ver, quando Graciano mudar, você vai ver. Que mudar o quê? Tava... Repreendido, obrigado. Não, muito... vai chegar uma hora que ele vai pensar em perto de você. Eu digo muito isso pra ele, eu sei que não é fácil. Inclusive, eu vim compreender os sentimentos de pai, as coisas de pai, porque ele me perdoou muitas vezes, né, gente? Não foi uma vez, não. Eu era uma filha bem rebelde. Ele me perdoou muitas vezes. Então, o dia que eu senti mesmo das coisas que eu fiz pra ele, foi no dia que eu fui mãe. Aí eu chorava e ninguém sabia o que que era. Minha sogra dizia, Ângela, por que que você tá chorando? Ela achava que, sei lá, eu cá comigo assim, né? Não podia dizer pra ela que era isso, mas era esse sentimento, né? De compreender realmente. Mas pode mandar alô, pastor. A gente ri, a gente chora. Patrícia botou 110 anos para o nosso pastor. Patrícia, não exagera. Quer não, pastor? Uai. Não, 110 não. Porque... Passar esse tempo todo. É com 110 o cabo tá gagá. Assim? Tem que ter. Não, 110 não. Se 90 anos tá bom. Porque sabe o que é que eu penso? Me perdoe, a igreja me conhece, sabe que eu sou muito franco. Eu acho que quando a pessoa deixa de viver, não vale a pena estar vivo. Eu sei que depende de Deus, a decisão é dele. Né? Que ele não me leve a mal. Mas a vida é boa enquanto você está lúcido, está sabendo de tudo. Quando você... Os filhos, e eu também fiz isso com meu pai, minha mãe, para mantê-los vivos de qualquer jeito. Mas não está vivendo. Entendeu como é que é? Uhum. Eu não quero ser, não. Se Deus me ouvir e eu merecer, eu quero morrer lúcido, de preferência adorando a Ele. Mas não quero viver aquele velho. Olha a cara. Não, a irmã Delcia fez uma pergunta. Eu não vou fazer essa pergunta, irmã Delcia, que vai doer só de perguntar. Irmã Delcia perguntou aqui: o pastor já bateu algum dos seus filhos? Que conversa, nós já apanhou, menina. Você já. Não tem razão. Agora sim. Não quem, lembra, não. Já passou. Quem mais? Quem, das mulheres, quem apanhou foi Ângela. É, eu e umas porque ela não era. Kelinha nunca não era apanhou. Era fogo que se cheira, não, viu? Ajuda o trabalho. Ela era briguenta. É porque Kelinha nasceu na época de aquebrantamento. Eu nasci na época ainda que ele não estava convertido. Da lei. Ele não teria. Aí Kelinha disse um dia pra mim, sabe o quê? Ela, né? Porque as irmãs estão até brincando aqui, Ângela tá com ciúmes. Nós não temos ciúmes, glória a Deus. Você sabia que a gente se reúne muito? É muito interessante, porque quando um filho tá passando dificuldade, os filhos correm pra ele e dizem, pai, olha. O irmão assim, né? A gente corre pra ele pra justamente acolher quem tá passando dificuldade, levar até ele, todo mundo se une, isso é muito lindo, glória a Deus, mas isso foi transformação do céu, porque não era assim não, viu, irmãos? E o que eu falei, gente? Esqueci. Me ajuda. Eu e Kelinha estávamos conversando e Kelinha disse, Gabriel tava dizendo, pai,
por que que pai chama a nossa atenção e não chama de anjo? Eu disse, nem chama, gente. Eu estou sendo compensada. Vocês nasceram na época da quebrantamento, da conversão, já quase bem pertinho. Eu tô sendo... é, né? Porque o pai conhece, né? O filho sabe como falar. Eu sou sensível, né, pai? Eu sou assim, parecendo assim, mas eu sou sensível, né? Sabe por quê? É bem engraçado. Você é boa de ouvir conselhos. Mas eu era terrível, gente. O podcast não é comigo, não, mas é pra falar pra você que é filho. É... Pai tá no certo, eu passava medo de falar com ele. Quando era pequena? No colégio das freiras, viu? Colégio de pais. Eita. E João Márcio chegava e dizia: pai, anjo bateu no menino lá na escola. Eu apanhei também, gente. É, eu tinha que me defender. Teve uma época que eu apanhei demais, eu tive que aprender a me defender. Né? É, não é com Ângela, não, é com o pastor. Bem, é, já, gente, 4:30 já, não acredito. Irmãos queridos que estão nos acompanhando aí também no exterior, a Gracelina está moderando, Deus abençoe. Um abraço, Patrícia está aqui pertinho de nós. Nanda Andrade, Liana França, Givanda Passos. O pastor vai orar, nos abençoar, mas antes eu vou deixar esse tempo para quase não sai. Emoção, pai. Para trazer uma mensagem para o nosso coração. Você gostou da minha caneca? Fala, linda, que gostou. Linda caneca. Beba aguinha só para mostrar, para ser chique. Jesus é lindo. É água, gente. A gente tomou café já, né? Mas a mensagem que eu quero deixar para a igreja, para esse povo lindo que está com a gente, é que o nosso passado deve ser lembrado. Sim. Quando aquela expressão popular diz que águas passadas não movem moinho, são quando as águas que você quer trazer de volta são de amargura. Mas quando essas águas que você quer trazer para falar do amor transformador de Deus, essas águas voltam com efeito. O efeito de mudança na vida das pessoas. E elas são importantes para isso. Eu sou um contador de histórias. Histórias verídicas. E quando não são verídicas, eu digo, olha, se for mentira, foi que me contaram. Eu estou vendendo o preço que eu comprei, não estou ganhando nada. E uma das grandes verdades da palavra de Deus é que Deus gosta que a gente lembre o passado para lembrar do que ele fez no presente e está fazendo para o futuro. E hoje eu quero deixar aqui como palavra de esperança para esse povo o poder de Deus para mudar. Eu sei que tem pessoas nos acompanhando aí que está precisando de mudança na vida. E são mudanças que muitas vezes elas precisam ser radicais. E mudança radical é quando você vira mesmo a uma verdadeira conversão. E você precisa deixar Deus fazer essa conversão na sua vida, porque mudança radical, limpeza de verdade, limpar toda a sujeira, estabelecer novos limites para você, é só Deus. E eu estou falando da minha vida, e Deus fez isso na minha vida e vai fazer na sua. Glória a Deus. Deus fez mudanças na minha vida que tem hora que eu fico olhando assim e falo, meu Deus do céu. Pastor, cite uma dessas mudanças. Uma das mudanças que Deus fez na minha vida é que eu não tolerava nada de ninguém. Eu era um homem de pronta resposta, de ouvir falar que alguém falou de mim, eu ligava e dizia, olha, eu vou aí para você dizer na minha cara, vê se você tem coragem de falar para mim. Tá vendo? Tinha puxado assim? Era mesmo. Porque sua mãe era muito mansa. Era. Mas hoje, a mudança que Deus fez foi tão grande que a minha resposta é, Senhor, eu entrego em tuas mãos. Quem me justifica é o Senhor. E essa mudança, pastor, é uma mudança de paz. Porque quem é assim, explosivo, tempestuoso, não tem paz. Por isso que Jesus disse, eu vos deixo a minha paz vos dou, e não vou lá dou como o mundo a dar. E a palavra de Deus, Paulo fala, a paz que excede todo entendimento. Essa paz de alguém falar algo que você não é, e você receber com paz. Porque você sabe que não é aquilo. Você sabe que estão equivocados com relação ao que você é, o que você pensa e o que você faz. Então isso. Isso me dá uma paz muito grande. No princípio do Ministério Pão da Vida, 6 anos atrás, eu fui muito criticado demais.
Mas eu fui aprendendo que a resposta quem dá é Deus. Qual foi a resposta que Deus deu para aqueles que me criticavam? O crescimento da igreja. A admiração da igreja. Hoje a igreja Pão da Vida, se não for a maior, mas é uma das igrejas que mais cresce aqui no estado. Isso é resposta de Deus. Não é eu não. É Deus dando a resposta. Então, pessoas que me criticaram no passado, hoje elas têm prazer em falar comigo. Outro dia, um que me criticava chegou para mim e falou: que milagre, hein, que Deus está fazendo na sua vida. Deus faz eles reconhecer que Ele é na sua vida. Então, você que está me assistindo, você que está me acompanhando neste podcast, entregue nas mãos de Deus. Porque tudo que você entregar na mão de Deus, Deus vai transformar em vitória. Quando você entrega nas mãos de Deus, você está dizendo: Senhor, o Senhor é que sabe fazer. O Senhor é que tem poder para fazer. Eu vou esperar no Senhor. E Ele vai fazer. Porque Ele é Deus. Ele é Deus. Entrega nas mãos dEle. E pode ficar tranquilo. Que tudo vai dar certo. Oh, glória. Passamos pela pandemia, estamos passando ainda, né? Que a pandemia não acabou. E graças a Deus, eu louvo o nome do Senhor Jesus. A igreja Pão da Vida não recuou um milímetro. Só fez avançar. Só fez avançar. Temos aí alguma imagem da casa do Pai? Quando algumas igrejas recuaram, quando algumas igrejas fecharam congregações, nós abrimos, avançamos, ganhamos almas para o Senhor Jesus, alcançamos vidas através da caridade, da misericórdia, do amor ao próximo. Que a nossa igreja hoje é uma igreja admirada por todos, graças ao Jesus Cristo, que toca o coração de vocês para abençoar essa obra. Pastor, considera que nesse tempo de ministério, foram as vozes que chegaram, foram mais de apoio ou que fizeram o pastor pensar em desistir? O que que veio? Não, no começo me fizeram pensar em desistir várias vezes. Mas hoje de um tempo para cá, é muito de apoio, é muito de admiração, é muito de reconhecer que é Deus. Porque Deus faz coisa tão grande que você tem que reconhecer que é Ele. Como é que não reconhece? Deus dá uma mudança assim, pum. Só pode ser Ele, não tem outro jeito. Porque a primeira coisa que pensa, não é Chico, não é Ângela, não é Gabriel, não é Alice, não é Kelinha, é Deus. É Deus. Entendeu? Então tem que admitir. Porque Deus, o que foi que a Bíblia diz? Que Deus tirou o povo dele do Egito com mão forte, com força. Deus, quando Ele quer abençoar, Ele abençoa com força. Para mostrar que é Ele que está fazendo. Então eu louvo a Deus por isso. Tantos milagres, tantas almas, sabe? Tantas vidas transformadas hoje. Quantas pessoas dizem: pastor, depois que eu conheci essa igreja, minha vida mudou. Testemunhos, restauração. Restauração, tudo. Cura e milagre. E glória a Deus. E a menina dos olhos de pastor se chama Casa do Pai. É a obra da igreja, é a obra que eu mais amo. E olha que ela não está funcionando. Imagine quando começar a funcionar. Porque eu vejo ali um centro de restauração de vidas. E não é de qualquer vida. É vida de pessoas completamente desamparadas, pessoas sofridas, mal vistas pela sociedade, pessoas abandonadas, pessoas que não têm nenhuma perspectiva, que não têm nenhum sonho, que são os moradores de rua. Você imaginou você pegar um homem desse, que não é nada, e daí 2 anos apresentar ele à sociedade, um profissional formado, preparado, um pastor, um homem preparado para a obra, o cara olhar assim e falar: mas rapaz, que coisa incrível. Existe alguma coisa melhor do que isso? Não. O grande segredo da Pão da Vida é amar vidas. Aí tem um detalhe, né, irmãos? Porque ninguém entra num projeto desse, ninguém sonha com algo assim se não tiver confirmação de Deus. Porque você vai abrir um espaço que é tão grande, que vai precisar de tanto recurso e que esse recurso não chegará através das pessoas que estarão ali internadas e das suas famílias. Como foi, pastor? Obviamente, a gente sabe
que o pastor, juntamente com a pastora Jossanete, eles, antes mesmo até de serem pastores, eles realizavam essas ações, né? De levar alimento para aqueles que estão nas ruas. Mas como que chegou uma revelação, essa revelação de Deus para a casa do pai acontecer? Meu sonho era comprar uma chacrazinha, um lugarzinho para botar eles. Mas não tinha dinheiro. Não tinha dinheiro, mas era meu sonho. Eu sonhava com isso. Eu ajudava uma outra clínica que já existia, mas que cobrava. Eu ajudava porque eu levava moradores de rua para lá. Mas de tanto eu levar, aborreci a pessoa lá, que não ficou mais querendo receber. Aí eu parei. E quando foi um dia, Ezequiel chegou para mim e falou: me compra uma chácara ali. E eu falei: não tenho dinheiro. Ele disse: mas eu lhe vendo assim mesmo. Eu fui olhar com ele. E basta uma chuva. Olhei. Não dei a resposta. Vou pensar. Vim, deixei ele na casa dele, voltei para lá de novo. Cheguei lá, botei a mão assim, duas estacas, fiquei olhando para a chácara muito feia, só tinha mato. Tinha nada. Eu achei que porque não tinha nada, seria muito difícil eu começar daquele zero. Quando eu botei as mãos nessa coisa, debaixo daquela neblina forte, e comecei a dizer: Deus, isso aqui é do Senhor. A voz de Deus disse: no início a terra era sem forma e vazia. Aleluia. E meu espírito pairava sobre as águas. Aí, glória a Deus. Aí eu entendi. Aí eu voltei lá na mesma hora e fechei o negócio com ele, pagando R$2.000 por mês. A primeira vez que eu levei um grupo de oração lá, estava Regi Cleide. Regi Cleide estava lá. Foi. Regi Cleide, eu quero ler uma passagem na Bíblia. Abriu e leu. No começo a terra era sem forma e vazia. Era a confirmação que tinha meu sido Deus. Ele. E você foi uma que estava lá. Sim. Mas Camila, engenheira, depois mais Socorro Simito da Alemanha, e viu quando eu sonhei com aquilo que está lá hoje daquele jeito, e elas disseram: pastor, o sonho é muito alto. Pai, vem aqui, olha o que Camila está dizendo. É, porque ele sonha eu alto, entendo tem um Deus porque grande. Ela congregava com a gente. Vocês ela estão acompanhando ela via, aí algumas fotos. Ela já viu o tamanhozinho da igreja e não via o tamanho do nosso Deus, né? Ela viu o tamanho da igreja, pensava: essa igrejinha não vai conseguir fazer isso que o pastor quer fazer, não, né? E a irmã Camila, ela falava assim, sabe, assim, ela é bem meiguinha, Camila, ela falava como se dissesse assim: tadinho do pastor, ele quer tanto fazer algo tão grande, mas, tipo, era. É impossível, né? É uma obra grandiosa demais. É, hoje tá mostrando aí, tá mostrando cenas aí de mais ou menos como está a casa do pai hoje. Tá no início essa, né? Agora, eu tô vendo aqui do batismo. Olha aqui, pastor. Sim, pronto. Aí é isso. Aí só tinha essas casas velhas que vocês estão vendo aí, que foi derrubada. Nós pegamos o material dessas casas, ajudamos a construir casa para família pobre. Esse material foi todo distribuído para famílias carentes, para ajudar a construir a casa de famílias carentes. Nós pegamos todas as coisas que foram tiradas da casa do pai e ajudamos a família carente a construir casas. Doamos pedreiros, serventes para fazer essas casas. E Deus gostou disso, né? Porque tem dado certo. Que hora já é? Está terminando, vamos orar. Vamos orar. Agradecer a Deus, né? Agradecer a você. Nós fizemos esse primeiro podcast. Vamos fazer outros, né? Vamos fazer outro para falar da minha infância. Pronto. Falar da separação de meus pais. Falar de traumas que eu tive na minha infância, que isso é muito importante, o pessoal vai gostar muito. Nós falamos mais do ministério, né? Falamos mais dessa mudança de vida, mas no outro podcast que a gente vai fazer daqui uns dias, nós vamos falar sobre isso. O tempo passa rápido, eu né? Eu sei que vai mexer com as pessoas, porque foram traumas muito profundos que eu vivi, cenas que eu vivi, promessas que me foram feitas e não foram cumpridas. Muita coisa desse tipo, sabe? Tá fechado. Bullying em escola, porque era filho sem pai, naquele tempo era terrível. Ninguém liga mais para isso, mas naquela época era terrível. Um filho sem pai, uma filha sem pai, vixe. Uma mulher separada no tempo que eu era criança, meu Deus do céu. Era como se fosse uma mancha que não se podia tirar. Totalmente desprezível. Vi minha mãe viver isso. Vamos orar? Então está combinadíssimo, e a gente avisa vocês quando tiver esses outros momentos de
podcast com o pastor Chico Chagas. Vocês gostaram? Uma bênção. Coloca aí, uma bênção, pastor, amei, volta, aleluia, glória a Deus. Beijo pra você, Kátia Mônica, Darcy Ribeiro, sejam todos abençoados em nome de Jesus. Lúcia Silva, tarde maravilhosa, né? Tarde de bênção, de vitória, de acompanhar um pouquinho da história do pastor Chico Chagas, falando das promessas de Deus, mostrando as transformações, as lutas, os momentos difíceis, mas o tempo todo sustentado por um Deus tão grande e poderoso para fazer Aleluia. Se cumprir as suas promessas, os seus propósitos, assim é também na minha e na tua vida. Que esta tarde tenha sido para você uma tarde de fortalecimento, uma tarde de crescimento em Deus, uma tarde de você entender que o que Deus falou ao teu respeito acontecerá, ainda que venham tantas adversidades, ainda que aconteçam tantas percas na tua vida. Confie no Deus que falou ao teu coração a respeito daquilo que ele tem para realizar. Se inspire, inspire-se aí nesta história, porque é de muita transformação, e transformação poderosa, cenário de vitória, depois de tantas lutas, só quem faz é o nosso Deus poderoso e fiel. Obrigada, Elison Menezes. Acho tão chique falar. Nossa, equipe, pastor. Obrigada, Elison Menezes, você é uma bênção. Maquiadora, Kelinha. Kelinha, Elison, tudo e mais um pouco. Elison e Kelinha junto, imagina. Potência nas mãos do Senhor, né? Pai, muito obrigada. É uma alegria, é um prazer. Eu nunca pensei que eu viveria tantas coisas lindas ainda, né? Ao lado do meu pai, a gente que trabalhou muito em comunicação, sempre fui muito apaixonada por isso aqui. É. Não sei se era... É sua cara. Não sei se era porque... Eu tô dizendo a ela, irmãos, eu tô dizendo a ela que faça podcast toda semana, né? Porque é o forte dela. A Ângela é muito boa de entrevista, muito descontraída, e ela nasceu para isso, ela gosta. Eu não sei se eu gostava porque eu E agora ele. Fazendo para Deus, falando de Deus, então? Ah, é, eu não eu sei. Eu disse a ela para chamar Aparecida Ferreira, Jane Valcácio, Regi Cleide, sabe, Aparecida Borges, chamar as mulheres de Deus, fazer os pais. Né? Essas mulheres têm coisas tremendas, né? Para falar, que é linha, abençoar, edificar. Dela. Amém, mas só para dizer para ele, né? Porque eu era assim apaixonada por tudo isso aqui, porque eu acompanhava ele, mas hoje eu entendo, né, que... Era um projeto de Deus, que ao final de tudo, aquilo que a gente pensava que era do nosso gosto, nosso talento, a nossa vontade, Deus uniria para fazer aquilo que ele queria. Eu me sinto muito feliz, muito realizada em poder fazer a obra de Deus ao teu lado. Amém. Glória a Deus, Deus abençoe. Te amo. E nós amamos Explode vocês coração. Em Cristo Jesus. Oreis por nós, pastor. Maravilhoso Pai, Santo Deus, louvamos o teu nome, Deus, pela vida da pastora Ângela, a tua filha, a tua escolhida, pela vida do Elison, da Kelinha, que ajudou neste trabalho, Deus, pela vida de cada irmão, cada irmã que aqui está. Peço a tua bênção, Deus, o derramar, Senhor, do teu poder, Senhor, do teu Santo Espírito sobre a vida de todos. Abençoa este canal, Jesus é lindo, abençoa este podcast, que possa contribuir para o crescimento da tua obra, Senhor. Abençoa todas as vidas que estão conosco, as que ainda vão assistir. E nós agradecemos em nome de Jesus, Pai. Amém. Amém. E abençoa aqueles que vão compartilhar, vão mandar para todo mundo. Ô, glória! Fazendo a obra de Deus. Vocês são bênçãos e somos bênçãos para a glória de Deus. E juntos nós declaramos, fechando este podcast, com esse homem lindo, fofinho, escolhido de Deus. Antes que alguém me critique, ele é meu pai, gente. Então eu posso falar, né? Não vou dizer, quem é essa menina assanhada ao lado do pastor? Cheia de intimidade com o pastor. Declaramos com vocês que o nosso Senhor, o nosso Jesus é lindo! Maravilhoso! Até o nosso próximo vídeo. Beijo no coração. Obrigado. Eita Deus!